Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Estamos saindo agora aqui do Paraná, estamos sentindo a São Paulo. E hoje eu tenho um encontro marcado com a minha Ferrari. A minha Ferrari que sumiu aí faz uns 3 meses do canal. E eu vou mostrar por que ela sumiu, o que aconteceu, se eu vendi. Enfim, então bora comigo, vamos para São Paulo que é 600 km. E bora encontrá-la ainda hoje e se Deus quiser que ela volte para casa. Oh, o dia hoje tá da... Ai, caralho, que susto, porra! Aruan não acertou, não. Falou que era o Plymouth. É. Infelizmente, errei. Mas depois eu acertei. Nós. Pedro fez o Pix de R$1 Fala! E o Brasil. Sir Casil fez o Pix de R$1 Oi! Rolar uma escadona quando? Ô louco, faz tempo, hein? Chegamos! Bom, galera, depois de algumas longas horas, 600 quilômetros, chegamos na Avantgard e no Guilherme, que é onde a minha Ferrari está. Logo de prima, a gente já chega aqui, ó, tem uma Lambo. Que é do Caio, hein? Qual que será que é essa Lambo, hein? Bora invadir e conhecer a oficina e bora saber tudo que tá acontecendo com a minha Ferrari. Chama. Pera, isso aqui... Tá gravando? Tô gravando. Esse aqui... E aí, senhores? É o... Este anão... Responsável pelo sumiço da minha Ferrari. Sumiço ou solução? Os dois já começam com essa. Ele fala bonito, mano. quanto tempo antes? Vamos vela. Quanto tempo? Quanto você me mandou esse carro? Cara, eu não sei. Até me perdi. Nossa, mano. Nem parece que eu tenho Ferrari. Agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Faz uns meses, né? Faz uns meses. Foi. Ali esses meses. Que fiz, Box, teve dois ali. Serviços. Acho que, e o aqui terceiro, né? Que é o principal, né? E aqui, aqui tá brava. Vamos matar a saudade dela primeiro, mano. Faz tanto... Mano, deixa eu pegar a chave, peraí. Vai lá, faz muito tempo que ela tá sumida do canal. Mano, se foi em agosto, quanto tempo faz? Quebrou tudo no novembro. É, mas normalmente acontece isso nos vídeos do Renato, né? Ele lança o carro, fica uma semana com o carro. Óbvio, faz os três tudo, né? Que é meu carro novo, o que meus amigos, reação dos meus amigos, não sei o que dos amigos. E aí depois ele some. É sempre assim os carros do Renato. Dezembro, 4 meses. 4 meses sem a Ferrari, 458 Itália. Mano, a galera do meu canal, vocês aí começaram a criar, como que chama? Superstições. Suposições. É. Falaram que eu vendi a Ferrari, que ela quebrou, não sei o quê. Quando se trata de Ferrari, a galera fala um monte, né, mano? É muito comum isso aí, na verdade, né? Aí vem aquelas teorias de conspiração, não porque a Ferrari entrou no Rio, não porque não sei, tô brincando. É, mano, só pode, porque... Mas calma que a gente vai explicar. Nossa, mano. Mano, faz tanto tempo que eu... Esqueceu? E outra, esqueceu. Viajei muito, então imagina, eu vivi, velho. Meus 4 meses, não é 4 meses uma pessoa normal, eu vivi. Eu vi aquele negócio que você foi lá pra Patagônia, não foi? Foi pro Chile de moto, fui. O negócio da mão lá, não foi? Sim, lá no Chile. E aí? Foi louco, mano. Foi? Mas chegou? É, eu envelheci um ano nessa viagem. É? Foi da hora. Judiou do corpo? Judiou. Eu imagino, você tava numa mina, não tava? Você é louco. Uma Repsol. Deixa eu abrir aqui. É a 458 mais zero do Brasil? Eu acho que não. De R$1, eu acho que não. A roda preta está mais larga. E no vídeo do Renato tá da mesma largura. Pera aí. 458 Web Motors. Eu acho que existe uma 458 mais nova que a do Renato. É a dele. A do Renato eu acho que é 13.000 km. É 13.000 km. Aí, ó. Tem essa aqui de 11.000. E essa aqui é mais nova... E tem menos quilometragem. Menos quilometragem. Eu acho que essa aqui é a 458 mais rara. Pode botar. Não tem problema, não. Thank you. Obrigado. Então essa aqui é a mais nova. Mas também é o preço, né, galerinha? Porque 2 milhões e 800, porra, não tem como, né? Não tem como. Porra, 2 milhões e 800, cara.
2.900, né? Aí é foda. O resto você vai ver que é bem abaixo. Mas mesmo assim. Então vamos lá, galera. Primeira coisa, o porquê que ela veio. Primeiro de tudo, foi uma burrada que eu fiz. Eu fiz uma errada. Comprei um escapamento que eu paguei 50 mil reais. E esse escapamento deu trabalho. Eu fui duas vezes pra Londrina. A dele tem 11 mil? Não, a dele já tá com 13 mil, guerreiro. A dele tá com 13 mil km. Fazer a instalação. Cara, instalou, não instalava. Quando instalou, ele veio com o fluxo totalmente errado. O ronco ficou bacana. Ficou alto, ficou intenso, né? Aquele carro que você escuta de longe, mas... Não era uma classe 8. Não era uma classe 8. Então ela veio, assim, o motivo principal foi fazer o escapamento. Então foi feito um novo escapamento para ela, da Secret Weapon. Acho que é assim que fala. Perfeito. É? É o professor de inglês, já. É um escapamento, né, mano, hoje, no mercado, acho que é um dos únicos escapamentos que o carro ganha preço. Porque eu esperei 6 meses na fila de espera. Devia ter te escutado naquela época. É, dá. Mas quanto que foi isso aí? Foi ano passado, não foi? E eu tinha... Eu era só colocar o carro e fazer esse carro. É, você tava eu esperei... de pré-fabricado. Eu esperei 6 meses. Ó, oh, mas deixa eu te dizer um negócio, porque a espera foi boa, cara. Aqui, eles mudaram. Aquele escapamento que você ia ter naquela época, não é esse. Esse aqui é tipo a terceira versão, versão 3.0 do escapamento. É melhor ainda. É, tá aprimorado. Então a gente... A gente veio fazer esse escapamento. Na verdade, Renato, a tua é a primeira que tá saindo com esse diagrama novo. E eu ouvi isso, eu peguei esse carro agora na sexta-feira, sabendo que você tava vindo, falei, deixa eu ver como é que tá o carro geral. Eu andei no carro, eu mandei isso aqui pro Fábio. Deixa eu te mostrar. Mano, pra ele ter se empolgado... Pra onde que ele foi que rodou 2.000 km? Molecada, ó, imagina. O Renato, ó, Maps. O Renato, ele saiu de Londrina... E ele foi pra Porto Rico. Ele foi e voltou com a Ferrari, né? Ó, só nisso aí já são 500 km. Ele foi pra Balneário ou ele pra Balneário ele foi de Cegonha? Ele foi pra Balneário também de carro? Rodando? Não. Pra Balneário ele foi... Não, ele não foi pra Balneário pilotando. Eu acho que ele foi de Cegonha, eu acho, pra Balneário. Mas pra Porto Rico ele foi e voltou, ó. Já são 500 km. Aí vai indo, filho. Então... Ó, mandei meio... Daí saiu... E tipo assim, ele comprou, se eu não me engano, o carro... Era com uns 1.900 ou 10.900, eu não sei. Eu sei que tá com 13 mil. O pior 458 que você fez foi do Renato, tá? Orquestrando de longe parece um V12. É sério? Então, olha, ele fez o escapamento da Secret Weapon, mas não só isso. Agora fala o que a gente fez também. Teve várias coisas. 458 é o seguinte, é um carro que tá um pouquinho mais antigo. Então ele começa a dar alguns problemas de carros com idade. No vazamento, todas. Todas, esse é à toa, tá? A gente sabe que, inclusive, você usa esse carro intensamente. E eu tava esperando alguns tipos de problemas que eu vejo em outras Ferraris que estavam intensas. Tá zero. Nesse sentido, tá zero. Mas tiveram alguns vazamentos, tinha algumas coisas nas partes eletrônicas para serem resolvidas. Foram resolvidas 90%. Ainda sobrou um pouquinho aí pra gente conversar. Mas eu vou te apontar mais nada que te impeça de usar o carro. É detalhes. Sim. Tá? Detalhezinhos, mas nada que vai te impedir de usar o carro agora. Foi... ele resumiu, mas... pra ele foi resumido, mas pra mim, irmão... pra mim foi a... foi, mano... As peças são caras. Eu tive que trocar várias peças que acontece na 458, tem que trocar mesmo. Então, mano... várias... Muita coisa, cara. Sensor dali, sensor daqui, que já é normal. Então, eu meio que... Você acha que eles devem ter gastado aqui, molecado, nessas trocas de peça aí, hein, mano? Eu acho que uns 200 mil. Fiz uma revisão geral na 458, né? A gente fez um apontamento do que a gente viu como defeito, tá? Eu não fiz aquela inspeção visual geral do carro, que eu desmonto bastante coisa. Uhum. A gente não fez, a gente... Não, 500 mil reais ele não gastou, não. Acho que 500 mil reais ele venderia essa Ferrari. Foi mais apontando nos defeitos que o carro já vinha apresentando. De maneira geral, terminado o serviço, eu andei com o carro. Perfeito. Tá... Como? Dá pra dar aquela... Vamos ouvir o ronco? Não, você... Fala, Godoy! Jonathan Santosidi capotou o Mustang dele ontem, vê aí. Mano, eu não vou ver porque eu não tô inteirado do assunto e eu não consegui abrir o Instagram, velho. Não, eu quero ouvir de fora. Tá bom, eu quero ouvir. Obrigado. Vou ouvir de fora. Ai, meu Deus, mano. Tô com medo, velho. Dá pros ouvidos. Será?
quente, ó. Pix de um real e um centavo, o carro que está envelhecendo. Imagina isso na rua, vai! Molecada ganha, porque, molecada, ó, é igual eu falei pra vocês, se vocês forem querer comprar o carro hoje, igualzinho do Renato, a do Renato é uma 2011 com 13 mil quilômetros, vocês vão ver, ó, menor quilometragem, 13 mil km já é 2 milhões e meio, ele pagou 2 milhões e 200, ele pagou, mas hoje, se ele for vender ela, já é mais de 2 milhões e meio. É mais de 2 milhões e meio. E ainda mais com esse escapamento, cara. Eu não sei não, mano. É. Tem algum túnel nessa cidade de São Paulo que dá pra. Tem vários, irmão, mas agora nesse. Não, não, não. Eu vou esperar. 6 da tarde, irmão. Você só, não me, vai passa, só me passa o bizu. Se de noite eu vou lá. Faço, tem que ir aqui na. Os que eu faço geralmente gravação é aqui perto. É do lado então. Dá quantos? 1 quilômetro de túnel? Não. Só tem que ir assim, ó. Tem a questão seguinte: o túnel ele tem uma descida, assim, e aí ele vai fazer uma curva pra direita. Você pode vir só com o giro de motor sem carga. Mas depois que termina a curva, aí é uma subida longa. Aí ali e você aí pode. Ali você dá a carga. Ali você dá a carga. Ali, mano, então galera, esse carro aqui vocês vão ver. Esse carro ainda no túnel, mano, eu prometo pra vocês, eu vou lá. Vou ter que esperar, mano, até em São Paulo, que o bagulho é mais doido. Minha sugestão, vai de noite, assim, ó, de madrugada, que daí não tem ninguém. E vai dar pra se divertir. Aí você... É isso, é isso que eu vou fazer, mano. Cara, então é isso, Não, não é isso não, mano. Você vai andar com o carro agora, vamos dar uma volta. Ah, mas não, mas essa hora... Mas essa hora não dá. Vamos dar uma volta. Já sim, vai. Vamos lá. Fala, Thiago. Esse carro do Renato tem o ronco mais bonito. Ele só perde pra Lamborghini SVJ. Vai, vamos lá, eu vou te mostrar. Você não nem acelerou, velho. Você nem botou carga aqui, velho. Mas tem um lugar tranquilo pra andar? Tem um lugar legal aqui. Vamos lá, pera. Então vai ficar pro primeiro rolê esse vídeo, então. Mas é o seguinte, só pra nós finalizar. Vamos colocar o carro lá fora, lá? Coloca pra mim? Bora. Só pra finalizar, galera, é isso. O carro, então, ficou... Não vendi, não quebrou, nem... Na minha humilde opinião, não existe um ronco mais bonito que, óbvio, pra mim é Lexus LFA. Pra mim é esse. Pra mim, ó, roncos mais bonitos de carro. Esse aqui. Esse aqui, mas de longe. Esse aqui. De longe. O melhor de todos é esse. De fábrica, tá? Cadê? Vai ser... Mano, é foda. Pra mim, esse aqui... E em segundo lugar, eu colocaria SVJ Sound Exhaust. Isso aqui, pra mim, é ridículo. Isso aqui é... Isso aqui pra mim é ridículo. Em terceiro lugar eu colocaria o Carreira GT. Gosto do Carreira GT também.
óbvio, aí tem 812, porra, aí tem várias, né, tá ligado? É isso. Nada, mano, só vim aqui pra, além de trocar o escapamento, já aproveitar e fazer... Uma manutenção periódica. É, manutenção, eu vou falar, viu, minha gente, nossa. Vai comprar uma Ferrari, prepara, meu amigo. E deixa eu falar. Prepara o quê, filhão? Você tá... Tem Ferraris piores? Posso ter. É. E essa aqui tá com 13 mil quilômetros rodados. 13 mil. Que, assim. Ai, Aruma, mas ele tem 11. Não tem, tô falando, tem 13 mil, pô. Você entra dentro do carro, você já percebe, assim, todo lugar que encosta, assim, já tá tudo deteriorado. Você tira o protetor do cárter, assim, ó, é uma meleira do essa, inferno. Essa aqui tá... Essa agora tá zero bala. Amém. É o que a gente fez. Amém. Então vai, papai. Mano. Então ele vai tirar o carro que a gente vai fazer o... A gente vai fazer o primeiro rolê com ela e chama. O bagulho vai ser da hora. Olha o babuizão lá. Mano, tô feliz. Mas tecnicamente, mano, é isso, galera. Então ela veio aqui pra uma das oficinas mais conceituadas do Brasil. Realmente aqui, mano, é... Quando se fala de esses carros super esportivos, é aqui que a galera traz, tá ligado? Falando sobre a... Você que me apresentou, né? A oficina, o Gui e tal. Eu falava sempre, o Retinha sempre teve uns carros massa e tal. Eu falava pra ele, falei, cara, quando você for levar esses carros muito especiais, muito diferentes, você tem que levar lá na Vanguard do Gui, que eu já era fã do canal dele, eu já acompanhava, né? E os caras são foda, né? A gente sempre aqui na live, tá, quem tá aí tá ligado. Fala eu aí no chat. Sempre falamos muito bem da Vanguard, a gente assiste os vídeos dele faz muito tempo. Cara, é... Muito antes do Renato levar o carro lá. É da hora, mano. Olha isso. Nível de profissionalismo. Olha pouco, mano. Parece que o bagulho tá mais bonito. Faz tanto tempo, mano. Aê, Gui. Faz tanto tempo, mas tanto tempo que eu não vejo. Mano, 4 meses. Nem eu falei, mano, esses 4 meses pra mim, mano, foi, assim, 4 meses vivido. Eu viajei muito. E eles mexeram no carro e fizeram escapamento e um monte de coisa. O bagulho foi doido, mano. Doido, doido, doido. Eu tinha até esquecido que eu tinha colocado esses rodão, mano. Olha que da hora, velho. Tá bonita, mano. Tá bonitinha, né? Tá bonita. É uma... Depois eu te mostro uma que eu tenho ali no estacionamento ali, você vai entender a diferença, velho. Tem uma... Tem um impacto visual e depois tem a questão de uso, meu. Você fala, a minha tá muito novinha assim? Tá boa. Pela quilometragem, pelo uso, pelas coisas, tá legal. Eu nem, mano, eu rodei 1000 quilômetros, nem rodo muito. Mas foram 1000 bem aproveitados, foram. Agora vai ser melhor. Mano, então é isso, galera. Vou deixar o vídeo pro primeiro rolê. Tecnicamente é isso, então, mano. Você tá ligado que a gente vai ver, ter que ver esse vídeo, tá? Eu tenho que ver esse vídeo dele andando aqui em São Paulo. Fez escape, fez revisão. Nossa, trocou várias bagulhinhas, trocou uns bagulho eletrônico e tal, que toda Ferrari passa por isso. Então é isso, galera. Mano, a Ferrari está de volta no canal. Então, vamos fazer o primeiro rolê dela agora. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, Lenoise. Ui.